A play vai começar e infelizmente eu não consigo deixar com o meu microfone. Então, quando a partida começar, eu vou ficar no mudo, quietinho, me concentrado no game. Para você que não é inscrito, se inscreve no meu canal, seja muito bem-vindo e vamos lá acompanhar mais essa gameplay. Eu vou de Orianna. Não sei muito bem jogar de Orianna, faz pouco tempo que eu comprei ela, não consegui ainda pegar o combo. Então, vamos ver o que vai dar nessa partida. Será que vai dar bom? Será que vai dar ruim? Será que eu vou pegar algumas kills, ou será que eu vou dar muitas kills pra eles? O que vocês acham? Vamos lá, vamos esperar. Eu queria a MF, mas o Wesley que me dá a MF, vai fazer MF AP, ia ficar da hora. Mas, vamos lá. Já que nessa partida a MF AP não ia ser muito legal, porque já ia ter a Orianna, ia ter a Nivea e a Kayle. Mas vamos lá. Lá vai ter um Master Yi, que é chato pra caramba, eu pretendo ultar nele. Principalmente quando eu tiver ultado, porque aí eu dou um stun e dá uma segurada nele na ult até acabar o tempo de recarga. Tem um tanque, Taric, Lulu. O Lulu é muito bom também. E ela com certeza vai fazer suporte pelo item. Ela tem bastante dano de AP. O único lá que é dano de dano mesmo é o. É o Master Yi, por isso que eu vou focar nele na hora que ele ultar. Tem Zyra, Zyra é muito chato porque começa a aparecer muitas plantas, planta, planta, planta que não acaba mais. E ela acaba controlando muito o mapa. Principalmente a leva de Minions, ela consegue controlar bastante porque é muita planta. No início do jogo não, mas mais quando tiver assim com uns 8, 9 minutos é planta pra caramba. Então vamos lá, eu vou ficar no mudo agora, espero a partida entrar e quando voltar, desculpa, quando terminar eu volto com vocês. Acompanha aí. Você tem cheiro de batalha. Isso. Não deixe ninguém me ver. Protegendo.
Lutar é muito mais interessante do que fazer compras, sabia? Dando corda. Assim que matareis, traga-me um fantasma ou dois, e eu os matarei de novo. A esfera está impaciente. Foi eliminado.
destruiu uma dor. Isso é Freyjord! Sua equipe destruiu um inibidor. Por que neutralizar? Triple kill inimigo! Motivador. O inibidor inibidor.
estar matando alguém. Killing spree. A morte é um jogo divertido. Ataca! Motivador. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Isso é muito excitante. Vocês viram que eu só consegui fazer o que eu falei no início da partida, foi quase no final. É ultar no Master e ultar. Só consegui fazer isso no final, porque uma hora ele pulava em mim, outra hora ele pulava em outro e nunca dava certo. Mas no finalzinho lá eu consegui fazer o que eu queria. Ultar no mono dedo ultar. Essa partida vai ficando por aqui, vai acompanhando aí que vai rolar mais uma, com certeza. Daqui a pouco. Um abraço, até a próxima.